Fala galera, tudo bem? Tá começando mais um vídeo aqui no canal do Dark. E hoje galera, eu tô aqui pra mostrar um negócio aqui pra vocês, que é muito top. Eu comprei faz tempo, mas antes de eu mostrar, vai logo deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho de notificações pra não perder um vídeo aqui do canal. Esse vídeo vai estar comigo de fone porque eu não sei se tá dando pra ouvir aí o microfone aqui. Tá com o microfone. Bom, tchan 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 tchan, tchan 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 tchan, tchan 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 tchan. Quem deu pra ver aí? Rossi. É um case. Mas tem alguma coisa aqui dentro. Vou falar logo. É um Marsoft. Marsoft, acabou-se. O que era doce, mistério. Bom, essa daqui é uma Taurus. Tá no case da Rossi porque não tinha case da Taurus. Tá no case da Rossi, mas é uma Taurus. Vou focar aqui. PT 24/7. Ela é Spring. Glória que não caiu. Bom, essa é uma Marsoft Spring. Espera que eu vou ter que fazer alguma coisa aqui. Foi. Tá tirando o pote aqui. Ela vem com o pente dela, que é o da arma. E com um pente reserva, que é esse. Vou guardar aqui o casezinho. De qualquer jeito mesmo que eu vou mostrar aqui. Bolinha. Será que é 12? Eu acho que essa é 12. 12 gramas. É 12 gramas. 6 milímetros. Uma bolinha 12 gramas, 6 milímetros. Eu compro da branca. Eu gosto de comprar da branca porque nem entope a arma. Tem gente que fala que as amarelinhas entopem a arma. Não é bom. Aí tem o óculos. Eita porra. Desculpa. Tem o óculosinho de proteção. Que se pegar aqui, acabou. Acabou a vista, acabou tudo. O óculos de proteção. O case. As bolinhas e a arma. Gente. Isso daqui não vende pra menor de 18 anos. Tá bom? Se você for lá numa loja e falar, eu quero Marsoft, eu pago à vista. Não vende. Eles não vão vender pra menor de 18 anos. Meu pai conseguiu comprar. Eu consegui comprar uma porque meu pai foi junto. Fomos lá, ele foi numa consulta médica e a gente foi e comprou a Airsoft juntos. Eu tirei a espuminha só pra pegar a nota. Nota fiscal, tá tudo certinho, ó. Tudo certinho. Nossa. Nós compramos em abril. Abril desse ano ainda. Putz, sem frete. Foi bom. Bom. Aqui a notinha. Tem que ter nota. Pra... isso eu vou num clube pra tirar de Airsoft. Tá bom, vamos. Esqueci a nota da minha arma. Eles não vão deixar entrar. Por quê? Porque não tem nota. Então sempre carregando no case. Eduardo, sai na rua. Pode? Não pode. Mas tá sem munição. Não pode. No máximo andar no carro no porta-mala. Na mala do carro você pode entrar. Você pode andar com ela na rua. Mas se for na tua mão, não pode. E a bolinha? Vai estourar tudo. A bolinha pode levar na tua mão. A bolinha pode. Mas a polícia me parou. Apresenta nota. Apresenta nota. Entendeu? Tem que fazer isso. Eduardo, você não vai tirar? Eu vou. Mas antes, eu vou ensinar como carrega ela. O segundo pente nem vou carregar, velho. O pente que é o mais pesado da arma. Eu vou quebrar a escrivaninha intermitente. Bom, aí você vai ter essa cabecinha aqui, ó.
Tem essa cabecinha aqui. E tem esse botão. Aí você pega, a primeira bolinha você enfia direto. Ou você pega, aperta o botão, enfia a bolinha, solta. Aperta, pega o botão e enfia. Aí vai fazendo isso. Até você encher o pente. Acho que cabe umas 30, 25 bolinhas, 30. Não sei. Nunca parei pra contar. Ah, mas eu quero descarregar, só apertar o botão. Pronto, carregou. Agora a gente vai lá fora, aqui de casa, pra gente pra gente poder atirar. Mas o barulhinho que todo mundo gosta. Bom, daqui a pouco a gente vai estar lá em 3, 2, 1. Bom, galera, aqui já tá ali, ó, tem um pontinho, aquele papel branco lá tem um pontinho com uma caneta de caneta lá. Bom, vamos ver. Tá engatilhada. Ó, o gatilho tá até duro. Vamos ver aqui. Mirar. Não foi. Nossa, tô ruim de mira hoje, hein? Putz grilo, hoje eu tô ruim de mira, hein? Não foi. Meu Deus do céu. Tô passando vergonha aqui, hein? Putz grilo. Não tem jeito desse jeito, não, fi. Rapaz do céu. Hoje não tem jeito dessa bodega aqui. Nossa senhora. Ah, galera, eu perdi a paciência. Ah, eu perdi a paciência. Agora é daqui mesmo. Bem agora, acaba a bolinha. Que delícia. Que delícia, que delícia, que delícia. Bom, foi isso. Mostrei atirando. Atira bem. Bom, valeu. E fui. Fica com Deus.